Conheci a Rádio Novo Tempo num momento bem assim difícil da minha vida. Eu estava passando por alguns problemas e no meu relacionamento, no meu trabalho. Eu assim estava passando por um período muito sofrido, assim, sabe, de dificuldades e muitas dúvidas, assim. Eu tinha muitos questionamentos, o porquê do sofrimento, por que que Deus permitia sofrimento na minha vida daquela forma, por que que não dava certo as coisas para mim. Eu era muito sincera e sou muito sincera com Deus. A gente tem muitas falhas, eu sei que a gente é muito falha, mas eu sou muito verdadeira com Deus. Eu trabalhava junto com uma amiga e ela falou para mim: por que você não ouve a rádio? Vai ajudar você em algumas coisas, vai ajudar você talvez a se libertar um pouco desse sofrimento, dessas indagações que você tem. E aí eu nesse período eu saí do meu trabalho por questão de saúde. Eu tive tendinite nos ombros por conta que eu trabalhava numa facção de costura. E aí eu precisei sair do trabalho por conta desse problema no braço e acabei comprando as máquinas e indo costurar em casa. E aí eu arrumei um radinho e coloquei esse radinho do lado das minhas máquinas e então resolvi ouvir o que a minha amiga tinha falado, para mim ouvir a Novo Tempo. E foi libertador isso. Tudo que eu ouvia vinha de encontro ao meu sofrimento. Foi vindo aquelas respostas assim, eu fiquei encantada com a rádio. Eu não sei, Deus é maravilhoso, Ele usa as coisas, Ele usa coisas que a gente não tem explicação para fazer você chegar onde Ele quer. Então, assim, o Espírito Santo ele veio, ele tocou meu coração e aí a minha mente abriu, eu entendi todo o sofrimento que eu estava passando. Então, aí quando eu comecei a ouvir a voz da profecia e junto com a Novo Tempo era oferecido o estudo bíblico, eu pedi o Apocalipse, porque eu tinha muito medo da morte, eu tinha medo. Eu sentia um medo que eu não sabia que medo que era esse. Então eu precisava encontrar respostas. E o Apocalipse, quando eu comecei a ouvir a Novo Tempo, estava se falando muito do Apocalipse. E eu pedi o estudo bíblico do Apocalipse. E esse acompanhamento do Apocalipse foi feito pela Rádio Novo Tempo de Maringá. Trouxe esperança e trouxe força para mim buscar mudança. Eu precisava de mudança. Então, logo quando começou o projeto dos Anjos da Esperança, na rádio, que era uma forma que tinha de levar a mensagem que as pessoas às vezes, por exemplo, quando você vai entregar um livro, quando você vai entregar um panfleto, quando você vai entregar alguma coisa no portão, a gente encontra muita resistência ainda disso. As pessoas não querem, elas não querem ser incomodadas. E quando eu ouvi o plano, eu ouvi todo esse empenho da Novo Tempo em criar os Anjos da Esperança para levar essa mensagem aonde a gente não conseguia entrar, eu me apaixonei. Eu falei, não é isso que eu quero, que eu quero. Então, e da mesma forma que essa mensagem chegou ao meu coração e trouxe esperança, e trouxe alegria, trouxe paz e me trouxe uma nova vida, uma nova forma de viver, uma nova forma de ver as coisas, eu falei, eu quero isso, eu quero levar isso para as outras pessoas. E eu me sinto tão emocionada, me sinto tão feliz e tão realizada e tão grata a Deus quando eu ouço um testemunho que assim, eu não consigo encontrar palavras para agradecer a Deus por isso, sabe? Porque eu sei o quanto é importante. E por isso que eu amo ser Anjo da Esperança, eu amo levar essa mensagem. E assim, eu peço a Deus, para Deus me ajudar até o fim da minha vida e tendo a eternidade fazer isso.